Agora, eu vou mudar para um assunto muito legal, que dessa área, obviamente, bruxismo, mas para um dos tratamentos que a gente vê aí, que a gente muito fala da área de estética, mas às vezes é novidade em outras áreas. Acho que você já sabe o que eu estou falando. Pode comentar sobre esse tratamento do Botox, da toxina bem lembrado, botulínica. Toxina botulínica. É também uma ferramenta no nosso arsenal. Tá? Certo. Por quê? Ela é aplicada na musculatura não só da face, mas na região temporal, occipital também, porque você acaba anulando as forças mastigatórias ou da musculatura. Certo. Tá? Isso gera o quê? Uma diminuição da força. Mas é um tratamento temporário, porque conforme você vai usando essa musculatura, essa toxina, né, o famoso Botox, vai reabsorvendo. Então, para um quadro agudo, associado a uma placa, a mudança de hábitos, ela é muito bem-vinda. Tá? Mas é um recurso, sim, que ajuda e os pacientes relatam melhora. Você chamou a atenção, é interessante, porque a toxina botulínica, quanto mais você utiliza aquela musculatura, ela tende a ter esse metabolismo que a gente fala, né? Essa destruição dessa toxina, e você volta a ter essa força muscular de volta. E duas perguntas sobre a toxina. Primeira, a toxina botulínica, o que eu uso aqui é muito volume, é pouquinho? Como é que é? E como é que é essa aplicação? Dói, não dói? Como é que o paciente evolui nisso? A substância é a mesma. O que muda são os pontos de aplicação. Lógico que também altera ali o volume aplicado, porque é uma musculatura maior. Muito forte. Tá? Mas o objetivo é para um tratamento, não é a estética que a gente usa. Tá? Então ela é aplicada principalmente nos músculos mastigatórios. Para o quê? Diminuir a força, né? O paciente, ele vai... E também é interessante, eu percebo, não só na literatura, mas os pacientes relatam, como acaba diminuindo a força muscular, ele acaba se reeducando, porque ele começa a perceber que ele não precisa de tanta força para mastigar, por exemplo. Perfeito. Tá? Então, não que causa uma tolerância, mas o paciente ele vai passando por uma reeducação. Tá? Lembrando, é temporário, porque quanto mais atividade muscular ele tiver, menor vai ser o tempo de ação. Mas certo. é uma ferramenta usada. E aí você pode usar, a gente tem várias marcas no mercado. Funciona muito semelhante. Cada um tem a sua característica. Né? Em relação à dor, a gente sabe que a gente usa gel tópico, né? O anestésico tópico, que ajuda ali, principalmente, né, na picadinha, na inserção da agulha, é isso que gera dor. Tá? Mas hoje, como é rotina aí, todo mundo fazer a parte estética, né, o paciente, então a dor é semelhante. Mas existem meios para diminuir. O fato de injetar no músculo não vai doer tão mais. Esse músculo mais forte do que o músculo da testa, que é mais fraquinho. Não. Às vezes é até menos dolorido, porque como tem camada de gordura maior, o músculo é mais volumoso, acaba nem sentindo a inserção da agulha. Né? Diferente de uma inserção na região frontal, que a pele é mais fina, dói. Mas vai da técnica do profissional, do treinamento que ele tem e principalmente de um anestésico tópico que ajuda. Aí cada profissional tem a sua característica, o seu treinamento ou a sua empatia, digamos assim. Tá? Então o que não pode é deixar de tratar. Né? E outra pergunta sobre a toxina. Geralmente sobra um pouquinho para fazer a parte estética? Sim. Quando você oferece para o paciente, você acaba oferecendo combo, né? Certo. Para tratar ele, a parte terapêutica, a parte funcional, e também se acaba fazendo ali a prevenção ou o tratamento das marcas de expressão. Então está no combo, sim. Está no combo, legal. E geralmente para bruxismo, o paciente precisa de um retorno ou a cada 90 dias, é o tempo aí de ação, né, que a gente percebe a ação da toxina. Nessa musculatura, porque geralmente a estética a gente fala em quase 6 meses, depende da expressão facial, né? Quanto ele tem de expressão facial. Então, eu acho super relativo. Um atleta também, às vezes, tem vai durar bem menos. mais rápida, demora mais... Mas ajuda. É mais curto o período, né? Então...